Quais foram os escritores importantes? Quando nós escritores importantes, então o escritor responde: Joyce, Proust, mentira. Porque numa entrevista, um escritor está pousando para a eternidade, não é? Quer dar boa impressão ao entrevistado, ao entrevistador e ao público, não é? Os autores importantes, para mim, foi Monteiro Lobato, foi o Saci. Eu queria escrever era aquilo. Foi Flash Gordon, foi Mandrake, foi Donald. Isso é que foi importante para mim. Homero, queria lá saber de Homero. Homero podia ir à merda, não me interessava nada. Joyce, não me interessava nada. O que eu gostava era de Flash Gordon, Mandrake, Cebolinha. Isso é que foi importante. A gente começa a escrever por causa disso. Não começa a escrever por causa de Joyce, nem de Proust, nem de Homero. Então vamos ser honestos e dizer o que foi importante para mim foi Flash Gordon. Foi os quadrinhos. Foi isso que foi importante para mim. Foi Tio Patinhas. Então você começa a querer escrever histórias assim, não é? Eu, quando eu comecei escrevendo, era histórias de Tio Patinhas, histórias assim, era isso que me interessava. Era isso que eu lia, que me dava prazer. E depois você quer escrever como Sandokan e como Emílio Salgar e quer escrever como Júlio Verne, que é um grande escritor. Não é? Um homem que diz... Ele tem uma frase que é extraordinária, que é... É preciso tomar lições de abismo. Está na viagem ao centro da Terra. Que depois foi glosado em várias... É muito engraçado. Ele escrevia tão depressa que ia metendo as folhas debaixo da bunda. Eu acho que era para aquecer a prosa. É? E então, é para não ficar aquilo no chão, metia debaixo da bunda. Mas é um grande escritor. Então, esses é que foram os escritores importantes para mim. De que não idade foram aqueles que conheci aos 30 anos ou aos 40. Aí já mais ou menos eu estava formado enquanto homem, enquanto escritor. Embora você aprenda sempre, né? Mas já estava mais ou menos formado. Esses não. Vieram apanhar um papel virgem. Uma folha que não estava em branco. Então foram vitais para mim.